Estamos de volta com o programa da Comunidade. Nesse mês em que tudo tá azul, o seu Salustiano e a dona Verônica mandaram pra gente aqui um super bolo azul de prestígio. Novembro Azul sendo representado aqui pelo bolo da vovó Tereza. Para participar é muito fácil. Você vai ligar para 3307-3951-3307-3952 e vai dizer que quer ganhar o bolo da vovó Tereza. Quando eu disser alô, na hora certa, lá no final do programa, você não vai dizer alô, você vai dizer bolo da vovó Tereza! Para poder ganhar esse super bolo prestígio com essa cobertura azul. Repita! Olha, menino! Ligado, hein, Ricardinho? Bolo da vovó Tereza! Para poder levar para casa o super bolo prestígio. Bolo da vovó Tereza tem no Parque 10 e Parque das Laranjeiras. Aceita encomenda, ok? Então você liga para lá e já faz a encomenda do seu bolinho. Olha só, gente. Quem trafega pela M240, estrada de Balbina e Presidente Figueiredo, tem reclamado da situação precária em alguns trechos da rodovia. Quem vai trazer destaque pra gente agora aqui sobre a situação da rodovia AM240 é o Jackson Salvaterra na tela. Asfaltada na década de 80, a M240 em Presidente Figueiredo liga a sede do município à hidrelétrica de Balbina. Há anos está assim abandonada. Os motoristas que trafegam pela principal estrada que dá acesso a dezenas de comunidades reclamam dos buracos e da falta de sinalização na rodovia. Aqui, se fizer uma ultrapassagem aqui, o cara cai aí, se não conhecer a estrada direito. É riscado um acidente muito grave aí nessa situação. Antônio Gustavo trabalha e mora na comunidade cristã, que fica no quilômetro 32 da mesma rodovia. Para ele, a situação piora nos períodos de chuva. Muito perigoso. Porque quando vem carro, aí fica o negócio fica apertado. Hein? Neste outro ponto da rodovia, o problema se agrava. E os cavaletes que antes sinalizavam já foram tomados pela cratera. O problema já existe há mais de um ano. Por outro ângulo, é possível ver a dimensão do buraco, que aos poucos vai tomando conta da rodovia estadual. No quilômetro 20, a situação não é diferente. Ultrapassar por aqui, só um carro de cada vez e tem que pegar a contramão. Ao longo da rodovia estadual, o mato esconde as poucas placas de sinalização que restam pela rodovia. As faixas que dividem os dois sentidos estão apagadas. Daqui a pouco interdita, viu? Porque o barro vai comendo tudo, a chuva vai chegando e é o que há nesse momento, é chuva, é o que cai do céu, né? Não cai nem solução, não cai cimento, cai chuva, muita água. E essa água toda traz um prejuízo pior ainda na rodovia M240. Agora, é uma rodovia que precisa ser cuidada. A gente manteve contato com a Secretaria de Estado de Infraestrutura e a CEINFRA informou que já foi feita uma licitação para poder fazer a manutenção da estrada. Já foi aprovada, inclusive, na Comissão Geral de Licitação, na CGL, e que eles estão esperando retornar para poder começar o serviço. Esse serviço é para ontem. O Jackson Salvaterra, no texto dele, trouxe muito bem aí que a rodovia está toda sem sinalização, porque está sem manutenção. E aí o mato vai crescendo, a floresta vai tomando conta e esconde as placas. E uma estrada, uma rodovia sem sinalização é sinal de perigo. É sinal de perigo. E aí acontece um acidente e depois a gente chora as mazelas. Vamos tentar resolver isso o mais rápido possível, principalmente CGL, a devolver rápido o processo para a CEINFRA, para que a CEINFRA possa o mais rápido possível contratar o serviço e fazer logo essa obra. 12 horas e 25 minutos, a gente vai trazer informações da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas. A Priscila Mello vai trazer detalhes para a gente sobre como é que foi o balanço, como é que foi o ano. A Secretaria já apresenta os primeiros dados para a gente sobre o ano de 2016 e a Priscila traz outros detalhes para a gente na tela. Priscila. Pois é, isso mesmo. É a SEAG, junto com os outros órgãos, que planejam o sistema de segurança quando tem grandes eventos aqui na cidade, como, por exemplo, os Jogos Olímpicos, as eleições e a Amazônia Live Rock in Rio. Mas, além deste, só este ano foram realizadas 85 operações integradas na cidade. Nós estamos aí encerrando o ano de 2016 com 203% de aumento nas demandas atendidas em termos de operações integradas. Uma grande operação que vai ajudar a movimentar o turismo em Manaus é a dos cruzeiros. Com a parceria da Amazonas Tour e do sistema de segurança, pelo menos 24.600 turistas são esperados para a temporada de cruzeiros aqui na cidade.
Isso permitiu que a segurança fosse bem mais articulada e atuando em tempo real. Então, na hora em que uma van está saindo do porto para o Teatro Amazonas, por meio de um grupo de WhatsApp que nós criamos, permite que a Politu esteja integrada com a Manaus Trans para que possa ver onde é que vai parar essas vans, se tem carro para retirar. Uma outra operação importante é a Operação Espectro de Segurança, que reduziu pelo menos 25% o número de homicídios em Manaus. É uma operação que foi orientada pelo secretário para que nós pudéssemos fazer um mapeamento, né, uma análise estatística, e a partir da análise estatística aplicar soluções pontuais, precisas em áreas com a maior mancha criminal em termos de homicídios. A comemoração dos 3 anos da SEAGE vai até o dia 13 de novembro. Priscila Mello para o programa Agora. Muito obrigada, Priscila Mello. É assim que a gente começa a atuar e principalmente resolvendo os problemas da cidade, com operações. É preciso que todo mundo vá para a rua, para o local onde está acontecendo a criminalidade, para poder resolver todos esses questionamentos, trazer mais segurança e qualidade de vida para a gente. Eu falo muito em qualidade de vida porque é isso, é que todo mundo quer, uma vida mais saudável e mais tranquila. São 12 horas e 28 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vem aqui comigo porque eu tenho dica para dar para você, sabe como é que é? Dica é comigo, vem cá. Tá chegando a época dos biquininhos bem pequenininhos. E você que ainda tá sofrendo com celulite, presta atenção nessa dica. Dê adeus às celulites em até 8 semanas com a ajuda do Imecap Celute. Veja um depoimento de quem usou e comprovou a eficácia do Imecap Celute. Bom, eu sempre tive muitos problemas com celulite. Já tentei todos os tratamentos possíveis e imaginários, até que eu encontrei o Imecap Celute. Ele é prático, eu tomo minhas cápsulas certinho, passo meu creme todo dia e tô super feliz com o resultado. E ele tá me deixando muito feliz. Viu só? E Imecap Celute funciona mesmo. E Imecap Celute é completo. É o único a unir cápsula e creme. O creme age nas celulites mais resistentes, diminuindo o aspecto casca de laranja. Já as cápsulas agem nas camadas mais profundas da pele, quebrando as moléculas de gordura e eliminando assim as celulites. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Imecap Celute. Comprove você também. E Imecap Celute está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. E Imecap Celute tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. 12 horas e 29 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, já mandou seu vídeo? Já mandou seu vídeo para concorrer aos ingressos da Larissa Manoela, uma realização da Fábrica de Eventos, em parceria com o programa Agora? É, tem gente que não tá dormindo no ponto não, viu? Tem gente que já tá mandando vídeo aí. Você que tem do outro lado, não se esqueça, faça o vídeo com a família toda, canta uma música da Larissa Manoela e manda pro nosso WhatsApp. Olha só quem já mandou vídeo, solta para mim. Você já está percebendo, não sei comigo, não deixe pra depois, porque eu vou te levar, basta só acreditar, nós vamos ter que fugir agora, fugir agora. Mantendo balas e mariolas, cuidei as flores todas do jardim, eu faço tudo na minha escola, pra ver se ele gosta de mim. Deus, que sofrimento! Todo mundo já está concorrendo ao ingresso na próxima sexta-feira. E você, não mandou ainda? Manda logo! A gente está só esperando. 99153-7959. A gente vai para o rápido intervalo. Volta já já.